É uma situação que temos vindo a acompanhar neste especial informativo. Recordo que estamos a ver imagens em direto que nos chegam de todo o mundo. São imagens de grande agitação e violência. Há inclusive relatos de meditação em massa noutros cantos do mundo. Temos a informação de que alguns chefes de Estado e respectivas comitivas estão a ser evacuadas como medida de prevenção. À nossa redação não chegou até agora nenhum comunicado oficial da Proteção Civil ou da comunidade científica. Acredita-se cada vez mais que esta agitação pode estar ligada à cor vermelha que tingiu os céus de todo o mundo na última semana e os mais fanáticos falam até que se está a cumprir a antiga profecia dos magos. Doutora Vega, eu sou a agente 355. Eu estou aqui para proteger. Agente? Para me proteger do quê? Eu não preciso da proteção de ninguém. Doutora, temos um avião à nossa espera. Eu explico tudo pelo caminho. Temos que ir. Largue-me! Isto deve haver aqui algum engano. Você está enganada. Eu não tenho nada a ver com isto. O que é que isto seja? Gemini Vega, mais conhecida por Gem ou Doutora Vega. Órfã desde cedo, criada pelo seu avô, Dr. Lynx. Estou certa? E já agora, doutora, esses homens que andam a querer matá-la, eles não estão nada interessados nas suas investigações. Homens que me querem matar? Isto não tem sentido. Doutor Lynx, o meu avô nem sequer nunca foi doutor. Doutora, há muita coisa que não sabe sobre o seu avô. E o que eles querem é isso que tem o pescoço. Bem, agora é que eu não estou mesmo a perceber o que é que se passa. Saia daqui! Permita-me. O que é que você está a fazer? Esse medalhão foi... Foi o seu avô que lhe deu e o pai dele que lhe deu a ele, etc, etc. A história repete-se desde há séculos. Agora cale-se e observe. Presumo que a doutora não precise de tradução. Não é possível. Isto é... Estes símbolos, eu lembro-me disto. Isto é um dialeto. O meu avô ensinou-me a ler isto. Também já sabemos. Não pode ser. A ida à lua, as guerras mundiais, as catástrofes naturais, o céu vermelho. O destino do homem está nesse medalhão. Mas o meu avô deu-me este medalhão muito antes de muitas destas coisas terem acontecido. E esta última frase? O que é que isto significa? O fim. Do homem. É o fim do homem, doutora. E é por isso que eu estou aqui hoje. A doutora tem uma missão. Sempre teve. Nós só demorámos a perceber que o seu nome dizia tudo. O meu nome? Como assim? E nós? Nós quem? Eu já disse que lhe explico tudo a caminho do avião. Mas agora tem que confiar em mim. Nós temos que sair daqui já. E eu já disse que não vou lá de mim! Thank you.
furgone. Ciclone, daqui 355. Informe a presidente que houve imprevisto. Tarde demais. Começou.